Bom dia, pessoal. Tudo na paz? Estou aqui nesse momento, né, porque acho que já tem umas 2 semanas que eu não faço vídeo para o canal. O motivo de eu não fazer vídeo, pessoal, para o canal durante esse dia foi porque aconteceu um sinistro na minha residência, né? Infelizmente, a minha oficina ela pegou fogo pela madrugada no dia 24. Vou estar colocando as fotos aqui nesse vídeo, né? Para vocês possam visualizar. Então, a minha situação um pouco delicada, tá? Perdi tudo. Perdi tudo que eu tinha. Vou estar aqui mostrando. Já consegui alugar uma casa para ficar até resolver a situação da minha casa, que a minha oficina foi perca total, né? Não aproveitou nada. Todo o meu cenário, fazer as gravações, fazer as montagens, pegou fogo em tudo, tá? Não foi devido ao sistema solar, não, tá? Isso aí faltou energia. E quando a energia voltou da concessionária, né? O meu sistema fica fora do solar. A concessionária é independente do solar, certo? Então, quando a energia retornou com uma tensão muito forte e acabou causando uma subtensão e provocando um incêndio na minha oficina, tá? Não foi nada do solar, não foi nada das baterias de lítio, né? Mas como os componentes se encontrava também no mesmo ambiente, acabou danificando tudo, tá? Hoje eu estou aqui nessa casa, não tenho vergonha de mostrar, tá? A minha situação tá essa, até porque os meus móveis, né? Queimou tudo, né? Queimou tudo, perca total. Então, estou aí tentando recuperar, começando do zero, tá? A minha vida, né? Se você sentiu o desejo de me ajudar, eu preciso da ajuda de todo mundo, né? Se você sentiu o desejo de me ajudar, vou deixar o meu Pix aí no, na descrição desse tutorial. Você pode ajudar com qualquer valor, tá? Pra tentar me recuperar. E o pessoal me conhece, né? Felizmente acontece esse imprevisto, a gente nunca sabe o dia da manhã, né? Mas imprevisto acontece. Então, como eu falei, né? Tô aqui nessa casa e a situação é essa, né? A gente tá aqui, ó. Não tenho nada de móvel aqui, nada. E a situação é essa, delicada, entendeu? Então, tô aqui com barulho na rua também, devido aí que eu não tenho um cenário para gravar os vídeos, né? Mas isso aí, fé em Deus, tô confiante em Deus, porque em primeiro lugar vem o nosso Deus. As coisas materiais a gente luta e consegue recuperar, né? Tô triste, realmente tô, né? Pela situação. Boa noite, pessoal. Tudo na paz. Graças a Deus a gente está com vida, né? E a minha casa teve esse episódio de madrugada, pegou fogo, né? Faltou energia quando voltou, não sei o que aconteceu. Sei que pegou fogo na minha casa todinha, queimou minha oficina. Onde eu faço os vídeos pro canal Sol Nativa, né? Tô precisando de ajuda aí do pessoal que puder me ajudar. Vou deixar o meu Pix aí, tá? Qualquer ajuda será bem-vinda. Eu perdi tudo, perdi minha roupa todinha, perdi tudo que você possa imaginar, entendeu? Todo o meu cenário onde faço as gravações. Mas eu tenho fé em Deus que eu vou reconquistar de volta, né? Felizmente acontece às vezes episódio na vida da gente que a gente não espera. Estou passando uma situação muito delicada, mas eu tenho fé em Deus que tudo vai dar certo. Então, quem puder me ajudar.